E, gente, olha, por 5 vezes, as nossas equipes de reportagem estiveram na ponte de Ipioca. Vocês lembram? Para mostrar a situação da mureta de proteção que estava totalmente danificada? Pois é. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos agora ao vivo com o Alan Garcia, que está lá no local. E a gente quer saber, será que finalmente temos boas notícias? Ou será mais uma reportagem para cobrar que a ponte seja feita? Já foi batizada essa ponte de a ponte do Fique Alerta. Muito bem. Alan Garcia, me diga novidades boas, Alan. Oi, Wilson. Eu vou dizer assim, está quase tudo resolvido. Porque a principal cobrança, o DER, enfim, depois de 5 reportagens aqui, algumas delas ao vivo, como nós estamos agora, foi atendida. Qual foi? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Tem essa primeira parte aqui, eles colocaram. Essa parte aqui de proteção, concreto, instalaram ela aqui no local. Aí a gente passa, vem para cá, tem outra parte que foi colocada, mais aqui para frente da ponte. São essas duas partes aqui. Tudo novo, ok, tudo instalado. Tá vendo aqui? Concreto novinho. E do lado de lá, a primeira parte da ponte, onde o pedestre pode passar, também é uma parte nova, ok? Mas aí, Wilson, é por isso que eu falei para você, tá quase tudo resolvido. Sabe por quê? Porque quando nós fizemos as reportagens aqui, inclusive eu vi em uma delas, nós mostramos também que, além dessas partes que já não tinham mais essa barreira aqui de proteção, vamos chamar assim, o que existia já não estava tão legal assim. Aqui, ó, é um exemplo dessa. Essa aqui é a parte antiga. E olha como está essa situação. Ferro aparecendo, o concreto já indo embora. Ou seja, o que é que isso quer dizer? Mais cedo ou mais tarde, essa parte da ponte vai estar igual àquelas que estavam aqui e foram substituídas. E olha, não é só esse ponto que está estragado. Os outros também estão. Tá aqui, ó. Aí você se pergunta, né? Poxa, o pessoal esteve aqui pertinho, fez essa daqui novinha, concreto novo, olhou para esse ferro aqui exposto, mas não tiveram coragem de fazer essa proteção. Subiram aqui o concreto, colocaram a parte nova, mas do outro lado, olha como tá. É como diz o seu Armando, nosso entrevistado. Tá brincando com a nossa cara. Vou conversar com o seu Armando, porque quando a gente escuta as pessoas que moram aqui, aí a gente realmente percebe o quanto é triste ver essa situação. Seu Armando, eu tô aqui falando, sou repórter, trazendo essas informações, mas o senhor mora aqui. Depende desta situação. O que é que achou do serviço? Boa tarde. Alan, boa tarde a Pajussara. Agradecer novamente a presença de vocês aqui. A situação é essa. Não, não vamos agradecer o serviço feito, não. Não tem que agradecer o serviço feito. Agradeceríamos sim se fosse um serviço bem feito. Agora... Não está bem feito, seu Armando? De jeito nenhum. Isso aqui está parecendo maquiagem. E maquiagem daquelas pessoas que estão aprendendo a fazer maquiagem, daquelas que estão aprendendo de jeito errado. Vocês, melhor do que ninguém, estão aqui junto com a gente, acompanhando. Vejam aí. Olha lá. É desperdício, novamente, desperdício. O governo de Alagoas, me desculpe, é uma vergonha para nós brasileiros, para nós alagoanos. Vergonha, vergonha muito grande. Olha só o que eles fazem. Olha aqui, ó. Ok. Ô, seu Armando, obrigado pela participação do senhor, trazendo aí... Vamos cuidar dessa criança que está aqui na pista, rapidinho, só um minutinho. Pronto, ok, vai lá. Bom, gente, é por isso que é preciso ter esse ponto resolvido. Está aqui essa reivindicação, essa daqui foi atendida. É preciso melhorar outros pontos também, Wilson. Mas aqui está resolvido. A instalação dessa parte aqui de proteção da ponte em Ipioca. Eu volto com você. Muito bem, Alan. Olha,
Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar o carimbo de resolvido, porque, veja bem, o que nós pedimos era que fosse recolocado, porque eles foram literalmente no pedido que fizeram. Quer dizer, o resto da ponte também está precisando aí de uma reestruturação. Então, veja bem, se você está levando o concreto para fazer uma outra parte da mureta, está com a mão na massa, está com o material ali, e não é nada faraônico, nada fora do normal, por que não aproveitar para refazer também aqui detalhes? É só você recobrir, inclusive, com concreto, enfim, trazer ali com cimento. Quem mexe com isso sabe o que eu estou fazendo. E conseguir deixar toda essa mureta, de um lado e do outro, refeita. Não é nada fora da realidade, não é uma ponte que vai ter uma coisa absurda. Gente, aí a sociedade fica agora reclamando porque não está 100%. Fizeram a que nós pedimos, a que nós pedimos, aconteceu, né? Faltavam 3 pedaços de muretas desse lado direito e do lado esquerdo faltava uma mureta. O DR cumpriu as 3 muretas de concreto feitas aqui, tá? As três aqui desse lado e uma do outro lado. Então, para esse caso aqui, como ele... A gente tem que fazer o seguinte, a gente tem que pedir agora, pedir tudo, que é para ele poder dizer que tem que fazer tudo. Agora, veja bem, DR, olha aqui, ó. Será que a pessoa que foi lá não viu que teria que fazer de novo, ou então refazer, ou cobrir, dar uma encapada com concreto, inclusive, com cimento ou qualquer outra coisa mais, para deixar também essa mureta que está aqui prestes a cair, também já feitinha? Ou vai precisar que ela caia e a gente possa reivindicar mais 10 vezes, a população de novo reclamar? Ô, gente, pelo amor de Deus, coisa simples. Será que isso aqui vai ter que fazer uma licitação para comprar 3, 4, 5 sacos de cimento com brita e areia? Que coisa, hein? Sabe uma coisa que eu tenho vontade de fazer? Só para passar na frente do TR. Será que tem algum pedreiro nessa localidade aí? Vamos fazer uma campanha, cada um ajudando um pouquinho, comprar cimento, para mostrar o DR como faz. Hã? Aí, se a gente fizer, sabe o que vai acontecer? Não, vocês fizeram a ponte sem aquela características que tem que fazer, qualquer coisa que acontecer, de responsabilidade de vocês. É assim, nem faz, nem deixa ninguém fazer, não é? DR, 15 dias para que vocês resolvam. Então, a gente vai fazer uma campanha com toda, quem for pedreiro da região que bota a mão na massa, e nós vamos fazer, inclusive aqui, não vou colocar o carimbo de resolvido, não está resolvido ainda, tá? Então vamos fazer assim, senão a gente vai se juntar, cada um aqui dá 10, dá 15, dá 20, a gente vai juntar, e a gente vai fazer isso em outros pontos também. A população se juntando para cada um resolver o seu problema, mostrar para o poder público que a gente junto, unido, consegue fazer. Imagine com o dinheiro que vocês recebem pagos pelo nosso imposto. É isso. 15 dias, DR. 15 dias. Que dia é hoje? Hoje é dia 17, né? Pronto. Conta aí, diretora, por favor. Alan, avisa a turma aí, já vá fazendo a mobilização, ver quem é pedreiro aí, como é, tal, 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 para a gente poder... Se não fizer, nós vamos tentar fazer com a própria população, vamos mostrar como é que faz. Mas, DR, tem chance ainda de mostrar que vocês vão fazer aí e completar a mureta dessa ponte que já está aí para ontem, não é? Enfim, vamos continuar acompanhando de perto.